E aí, pessoal, estamos de volta aqui mais uma vez e hoje eu trago para vocês essa novidade para vocês que têm uma máquina super fraca ou aquela máquina que já virou uma sucata aí na sua casa e você não usa mais ela. Porém, você pode estar testando essa ISO aqui que foi editada pelo Gleidson Lima. Essas palavras não são minhas, mas são do próprio editor com relação a essa ISO. Ele afirma ser capada justamente para poder dar compatibilidade para vocês que sempre quis testar o Windows 11, mas não sabe como. Então fica até o final do vídeo aí que nós vamos ver como está essa ISO, né? A gente vai fazer aquele review, tá certo? E aí você faz aquele teste também, tá bom? Pessoalmente, para ver como é que vai se comportar aí na sua máquina, beleza? Desde já aviso a vocês, pessoal, procure tomar conhecimento, depois vou estar trazendo um vídeo sobre 3DP, apesar que eu postei um vídeo aqui mostrando um pouquinho sobre o 3DP Net, que é muito fácil de usar. Quando você for criar ISO, já deixa dentro do pendrive ou do arquivo putável, né? Tem aquele armazenamento que você cria sem pendrive, dentro daquele armazenamento você coloca ele lá, tá? Guarda lá. Tem até um vídeo que eu vou deixar aí no comentário fixado para vocês. Tá fazendo aí aquela formatação sem pendrive ou com pendrive, né? Que aí você deixa lá guardado lá, principalmente o 3DP Net, porque essas ISO aqui é para aquelas pessoas que tem um pendrive assim, sabe? De 2 GB de RAM como esse daqui, ó. E o pendrive não tem espaço para colocar mais nada. E aí você quer baixar ISO e aí depois você pode estar atualizando, né? Se for possível atualizar, a gente vai estar buscando aqui conhecimento com relação ao editor, né? Creio que ele. Eu vou deixar aí no comentário fixado, dar o feedback do editor, ou se foi removido o update, né? Mas nós vamos saber mais aqui. Fica até o final do vídeo, beleza? E eu falei, foi muito nesse vídeo, hein? Agora nós vamos ver quanto de processo tá consumindo, beleza, pessoal? E nós temos aqui para o Windows 11. O consumo de um a 2% de núcleo de processo 38 processo, e essa barra é diferenciada por causa de um software chamado Start LSBack, que está aqui, ó. Este software ele fica por aqui. Se ele não tiver aqui, ele está em algum lugar aqui do computador, tá certo? E você pode estar usando aí para personalizar o Windows, tá bom, pessoal? Acredito que esteja no disco local C, e lá você vai encontrar a pasta que tem o nome do software, que chama Start LSBack. Ele faz essa otimização aqui, beleza? Na barra de tarefa, aqui eu só encontrei a pasta, né? Não estou encontrando o atalho dela, né? Mas com certeza vocês vão encontrar. E tem essa pasta aqui Windows iOS. Você pode estar usando aqui a limpeza de disco para limpar arquivos temporários, tá, pessoal? Que você usou aí durante um tempo, né? Você inicia a limpeza, você ligou o PC, né? E o PC tá daquele jeito carregado, ou no final do dia, ou no momento que você está usando o seu computador, beleza? E aquela pasta de sempre, como eu falei para vocês, né? Como eu posto aqui os vídeos aqui no canal. Bom, aqui eu já encontrei em arquivos de programas. Aqui em arquivos de programas, tá? Arquivos de programas. Não x86, mas arquivos de programas. Você vai encontrar a pasta que tem, certo? Tem aqui o menu para você tá personalizando a barra, tá? De tarefa, tá bom? E aí você consegue deixar naquele formato mais agradável aos seus olhos, né? Formato que para você seja bem clean, né? Não sei como é o gosto de vocês, mas aqui tem um macetezinho aqui em avançado. Você consegue fazer um negócio aqui legal, hein? Vocês conseguem fazer o negócio. Quem já usou, né? Quem já usou é de boa, né? Principalmente quem é técnico de informática, pega essa ISO aqui para ele. É de boa para estar tá mexendo, né?
Mas aí você vê, ó, como ficou a barra de tarefa, sumiu, tá? Só não vai mexer muito aqui para não sumir aqui. Ficou desse jeito, né? Aí você pode mexer aqui e em tempo real ele vai mudando, não precisa nem aplicar. Fica desse jeito, aí você vai mudando a cor, né? Não vou entrar muito nesse tema aqui porque, né, vai tomar muito tempo do vídeo, né? Aí nós vamos ao Hyper-V. Será que tem Hyper-V? Não tem, pessoal, foi removido. O Hyper-V foi removido por conta de desempenho, tá? Mas você ativando a virtualização, você consegue usar o VirtualBox. Eu uso o VirtualBox, tá, pessoal, também para criar máquinas virtuais, caso você tenha interesse. E a atualização é dia 29 de março de 2023, tá? Então a gente já vem aqui para atualização e a gente vai ver aqui quantos de a quantidade, né? O consumo de espaço em disco, tá? 4 GB, tá bom, pessoal? Deixa aqui para vocês ver. 4 GB e 64 MB. E o tamanho da ISO é apenas de 1 GB, mas é 1 GB e 17 MB, tá? Então é 1 GB mais um pouquinho, mais 17 MB, tá bom? Não sei se eu falei certo. Aí, pessoal, vamos falar sobre a outra coisa aqui que eu sempre observo aqui. Eu evito de falar por causa de censura, né? Mas a gente sempre dá aquele jeitinho brasileiro. Tá aqui, aqui tá bem. Alterar a chave do produto. Então, vamos ver aqui. Alterar a chave do produto. Será que temos licença? Vamos ver aqui se o sistema está funcionando. Dá para ver já que tem, né? Que tem, não tem. Aqui são os temas, né, pessoal? O Windows 11 já é diferente do Windows 10, né? Aqui os temas aqui, então tá funcionando, né? Aí já mudei a barra de tarefa, certo? Já botei, já tirei do modo Dark e coloquei desse formato aqui, né? Mais claro. Depende do horário que você usa, né? Os ícones do Windows 11, tá? Aqui tem como você desinstalar. Ah, não quero essa barra de tarefa. Não quero. Então você clica aqui, tá bom? E aí você vai ser redirecionado. E você vem aqui e desinstala. Certo? Aí, beleza. Desinstalou, tá livre. Eu quero usar uma impressora. Ah, clica aqui. Clica aqui, tá? Eu quero desativar a impressora para dar mais desempenho, que eu vou jogar agora. Ou vou fazer uma edição, não sei. Eu quero mais desempenho, fazer uma navegação, as pesquisas, beleza? Apps. Aí você aqui, ó, tem o instalador da loja Microsoft Store, tá? E aí você consegue estar instalando, beleza? É só instalar, fechou, pessoal? Isso, alegria, né, pessoal? Aqui tem assim como instalar assim. Ou tem aqui o CMD aqui, o prompt de comando. E aí você consegue estar instalando, tá? Agora eu posso fazer isso porque eu já conferi o desempenho, já conferi o espaço em disco, então já dá para me instalar aqui, né? Beleza? Aí ele vai instalar, vai piscar a tela, vai acontecer alguma coisa. Progresso, operação, implantação, beleza? E vou aproveitar e vou clicar em dos mais R e vou clicar um em V. Beleza? Aí a loja já brotou aqui, né, pessoal? Na tela. Tá certo? Agora nós vamos ver que versão é essa tão misteriosa, que não é misteriosa, né? Que a gente aqui é o Windows 11 Turbo Lite V2, versão 2, né? É o 2, né? A gente já postou aqui a número 1, essa aqui é a número 2. A versão é a mesma, 21H2. O sistema operacional é 22.000. É 1761. E o Windows 11 é o Pro, tá certo, pessoal? E tá aqui pelo editor com o nome de Turbo iOS, tá? Então, essa versão aqui, ela não é só Lite. Ela é, pelas próprias palavras do editor, ela é capada, tá? Então, tá aqui os créditos, se você quiser conhecer mais o trabalho do Great Sulima, é só clicar. Apareceu essa mensagem aqui por conta de não ter navegador. É só abrir nessa pasta aqui, instalar o navegador, antivírus, tá? Tem quatro navegadores aqui, o Firefox, o Edge,
e o Chrome, o Brave e os softwares que descompacta arquivos compactados, certo? Que muito de nós usamos por conta de navegarmos aí na internet e muitas vezes a gente está baixando alguma coisa que precisa, né? Então é isso, galera. Sem mais delongas mesmo, tá? Tamo junto, um grande abraço e valeu!